Então, como eu já tinha pontuado no slide anterior, vai ser fundamental a gente entender um pouco do estado nutricional pré-gestacional. Lógico que isso nem sempre vai ser uma realidade, né? Nem sempre a gente vai conseguir fechar realmente, entender qual era o estado, né, o diagnóstico nutricional que essa gestante tinha na fase pré-gestacional, até porque na maioria das vezes a gestante vem para a gente já, né, depois de estar grávida, né, já vem às vezes já depois da 13ª semana, enfim. Existem alguns casos de pessoas, né, que às vezes se preparam para a gravidez e aí são casos em que a mulher às vezes já faz um acompanhamento nutricional antes, né, na fase pré-gestacional, e aí fica muito mais fácil, né? Mas o ideal é que a gente consiga fazer entender qual era o estado nutricional pré-gestacional dessa gestante, tá? Então, quando a gente o IMC vai ser um dos indicadores mais importantes que a gente vai utilizar na avaliação, dentro da avaliação antropométrica, né, para diagnóstico nutricional de gestante. Então, vai ser importante que eu tenha a informação do IMC dessa gestante antes da gravidez, tá? Porque, na verdade, todo o meu caminho. Tudo que eu vou traçar, né, de ganho de peso, de orientação, vai estar pautado no que era essa mulher antes da gestação. E o conhecimento desse estado nutricional pré-gestacional também vai ser muito importante para a nossa avaliação de como traçar as condutas para essa gestante, por conta do que eu já tinha falado anteriormente. Porque essas condutas, elas vão precisar ser individualizadas, por mais que a gente tenha um protocolo, porque a gente não pode pôr em risco o desenvolvimento desse feto e nem pôr em risco a saúde dessa mulher que está num momento fisiológico muito difícil, né? Com muitas alterações. Então, esse estado nutricional, na verdade, pré-gestacional, é que vai ser o nosso norte de como vai ser, né, o ganho de peso dessa gestante. Se eu vou traçar um ganho de peso maior ou menor ao longo da gestação, né, ao longo desse processo gestacional dessa mulher. Então, ele vai ser muito importante, porque ele vai ser um determinante muito importante para traçar esse ganho de peso ao longo da gestação, certo? Vai ser importantíssimo que a gente esteja constantemente ao longo da gestação avaliando como está o estado nutricional dessa gestante, porque é o estado nutricional dela que vai influenciar diretamente na saúde, né? Na saúde dela, obviamente, também na saúde do bebê, no crescimento e no desenvolvimento adequado, fetal, né? Desse bebê. E também vai ser o estado nutricional dela que vai ter uma influência direta no peso do nascimento desse bebê. E, consequentemente, em chances de ter ou não uma prematuridade, que estão diretamente relacionadas com a mortalidade e com a morbidade desse neonato, certo? Então, a avaliação ao longo da gestação desse estado nutricional, de como está o estado nutricional dessa gestante, vai ser fundamental, porque, na verdade, ao avaliar, ao traçar esse estado nutricional ao longo da gestação, eu estou prevenindo situações futuras que podem ser situações indesejadas, situações de gravidade, situações que possam até levar à morte fetal, né? À morte desse neonato. Certo? Então, avaliar qual vai ser o ganho de peso ao longo da gestação baseado nesse estado nutricional vai ser muito importante, porque ele vai influenciar positivamente no peso dessa criança ao nascer e, consequentemente, no nascimento no tempo correto, né? E numa qualidade de nascimento maior para esse bebê, tá? E aí, quando eu tô avaliando, né,
quando eu estou traçando o diagnóstico nutricional dessas gestantes, que vai ser importante que eu conheça e avalie inicialmente a partir do que ela era antes da gestação, mas ao longo da gestação, essa avaliação, esse diagnóstico, né, essa avaliação desse estado nutricional precisa ser constante. Porque se eu avalio, se eu encontro logo inicialmente uma gestante que me apresenta uma reserva inadequada, por exemplo, de nutrientes, e se eu consigo enxergar a partir dos inquéritos e a partir da avaliação do consumo alimentar dela, que a ingesta dietética dela é insuficiente, isso vai comprometer diretamente o crescimento fetal e, consequentemente, do peso do feto ao nascer. Por que que a gente fala muito de peso do feto ao nascer? Porque, na verdade, o peso do feto é que é um indicador de morbimortalidade neonatal. Porque se esse feto nasce com um peso adequado, é muito difícil que ele precise de manobras, né? Manobras de UTI, por exemplo, né? Manobras de médicas crônicas, se esse bebê apresenta um peso adequado quando nasce. Na verdade, o peso do bebê acaba sendo um dos indicadores mais importantes para avaliar o estado de saúde desse bebê. Quem já foi mãe, né, ou quem é mãe ou tem contato com mãe, sabe que até na fase mesmo da primeira infância, né, e da infância, o que mais vai ser avaliado, né, pelos médicos, pelos pediatras e até mesmo por um acompanhamento nutricional é exatamente o peso da criança. Porque quando a gente está trabalhando com um indivíduo que ainda fisiologicamente está em formação, acompanhar e monitorar a qualidade do peso dele vai me dar um panorama, assim, mesmo que não seja total, mas vai me dar um panorama de que aquele indivíduo, sim, né, aquela criança, tem condição ou não de suportar as alterações fisiológicas baseado no que ele apresenta como peso, né, como reserva, tá? Agora, a gente tem outra situação também, né? Quando esse ganho gestacional acaba sendo muito excessivo, ele também não é benéfico para o recém-nascido, porque esse excedente de consumo não necessariamente, não significa, na maioria das vezes, não vai ser utilizado na formação fetal, tá? Porque, na verdade, para a formação fetal, o organismo ele vai ter lá já um fluxograma pronto para que essa formação aconteça, né? Para que a formação do bebê aconteça lá dentro do útero. Então, tudo aquilo que é necessário, né, de nutrientes para essa formação já está lá descrito, né? Já está lá delimitado o que, que é necessário para formar esse bebê. Então, nada que vá além, né, entrar além de nutrientes, vai ser utilizado nesse fluxograma de formação fetal. Então, não adianta, né, eu ter o excesso, porque, na verdade, o excesso só vai funcionar para ser excedente mesmo corporal do organismo da gestante. Então, acaba que só vai atrapalhar e interferir o funcionamento fisiológico da própria gestante, porque ele não vai ser canalizado e não vai ser utilizado para a formação fetal, né? Então, aquela história de comer por dois, né, que a gente escutava muito, que os antigos falavam muito, na verdade, não é bem assim. É importante que eu tenha uma oferta nutritiva adequada para a formação desse feto. Não adianta que eu tenha excessos, porque o excesso só vai servir para aumentar as reservas mesmo adiposas da própria gestante, e que podem levar, inclusive, a complicações, né, a patologias que podem se instaurar nesse organismo durante a gestação, como casos de hipertensão, por exemplo, e que podem levar a uma gestação mais complicada, certo? Então, constantemente avaliar, né, nutricionalmente essa gestante, monitorar esse ganho de peso ao longo da gestação, vai ser considerado um dos cuidados essenciais ao longo desse pré-natal, tá? Porque
esse estado nutricional vai dizer muita coisa do que vai ser o nascimento desse bebê, certo? Portanto, desde a primeira consulta, vai ser importante que a gente colete medidas de peso, de estatura, fazer cálculo de idade gestacional. Normalmente, a gestante já vem com a idade gestacional calculada para a gente, porque normalmente quem faz esse cálculo é o obstetra, né? Ou em algumas situações onde não há como fazer o cálculo, essa idade gestacional vai ser informada a partir de exames de imagem. Então, normalmente, esse cálculo, essa gestante já vem para a gente apresentando qual é a idade gestacional que ela se encontra, né? Qual semana que ela está. E vai ser importantíssimo que a gente avalie todos os fatores de risco que circundam essa gestação. Então, qual é a idade da mãe, qual é a paridade, ou seja, quantos filhos ela já teve, né? Quantos partos ela já passou, e qual é o estado nutricional que ela se encontra, principalmente o estado nutricional que ela se encontrava antes da gestação, tá? Então, na primeira consulta, normalmente a gente vai fazer a gente vai medir o peso, né? Aferir a estatura dessa gestante. E aí, a partir daí, a gente já vai começar a traçar um diagnóstico do estado nutricional atual dessa gestante. A partir desse resultado, eu já consigo ter uma previsão do ganho de peso dessa gestante até o final da gestação, certo? Isso quando eu recebo uma gestante bem no início da gestação e uma gestante que possa me dar informações de qual eram as medidas antropométricas delas pré-gestacionais, tá? Quando eu não tenho essa situação, obviamente eu vou fazer essa análise com o que eu tenho, mesmo que ela esteja já em semanas mais adiantadas, e vou tentar fazer uma previsão desse ganho de peso até o final da gestação, mesmo sem ter as informações de números, né, antropométricos pré-gestacional dessa gestante, tá? Aí, a idade gestacional, como eu tinha falado para vocês, ela é calculada normalmente a partir, ela é sempre, né, calculada a partir da última menstruação. Aí, existem mulheres que, às vezes, não sabem quando que foi a última gestação dela. Se elas tiverem uma noção de qual parte do mês foi, né? Se foi no início, no meio ou no final. Aí, normalmente, os obstetras fazem uma aproximação, né? Então, se ela sabe que foi no começo, normalmente, eles usam dia 5 do mês. Se ela sabe que foi no meio, eles usam dia 15. Se foi para o final, eles usam dia 25. Agora, se não tem nenhuma noção de quanto que foi, nem se foi no começo, no meio ou no final do mês, aí essa idade vai ser calculada através de exames mesmo, né? Exames físicos ou demais que são realizados pelo obstetra. Mas, normalmente, essa gestante já vem para a gente com isso fechado, né? Já com essa Carol, idade... repete para mim como é que faz para avaliar a idade gestacional, não entendi. Então, a idade gestacional, ela é avaliada a partir da última menstruação, no primeiro dia da última menstruação, tá? Então, tem mulheres que, às vezes, não sabem quando que foi a última menstruação. Aí, quando a mulher não sabe quando foi o último dia, né, a última menstruação, mas tem noção, assim, se foi no começo, no meio ou no final do mês, os médicos vão usar um número, né, perto, para poder entender que seria o primeiro dia da última menstruação. Então, assim, eu não sei, mas eu sei que foi no começo do mês. Ou então, eu não sei, mas eu sei que foi no meio do mês. Então, se essa mulher acha que foi no começo do mês, os médicos vão usar o dia 5, como se fosse o primeiro dia da última menstruação. Eu acho que foi no meio do mês. Aí eles vão usar o dia 15. Eu acho que foi no final do mês. Aí eles vão usar o dia 25. Agora, quando a mulher não tem noção nenhuma, não sabe se foi no começo, se foi no mês, se foi no final, aí esse diagnóstico vai ser feito através de exames, principalmente exame de imagem, né? Através de uma ultrassonografia transvaginal, normalmente, quando tá no comecinho da gestação, tá? Então, Kessler, é assim, ó.
Quando a mulher sabe, né, quando que foi o primeiro dia da última menstruação dela, é só contar a partir desse dia mesmo, tá? Então, os médicos, eles contam a partir do primeiro dia da última menstruação, como se fosse o dia, vamos dizer assim, da concepção, tá? O início da embriogênese. Então, eles contam a partir desse dia as semanas gestacionais dessa mulher, ok? Ok. Então, tá. Algumas mulheres também, às vezes, fazem sangramentos, né? E, às vezes, elas entendem que esse sangramento seria uma menstruação. Então, às vezes, elas não conseguem saber exatamente quando que foi a última menstruação, porque elas contam esses sangramentos como se fossem menstruação. Aí é só mesmo através de um diagnóstico de imagem, tá bom? E aí, quais vão ser os principais parâmetros que a gente vai utilizar dentro de uma avaliação antropométrica de gestante? A medida de peso e de altura, porque vai ser importante que a gente use o IMC como um indicador. Na verdade, ele é o indicador mais indicado pelo Ministério da Saúde brasileiro. Então, o IMC, a gente tem uma curva de IMC baseada nas semanas gestacionais. Então, ele vai ser um dos principais indicativos utilizados para avaliação de estado nutricional das gestantes. Então, peso e altura vão ser duas medidas importantes ao longo da gestação de serem monitoradas. A circunferência braquial e a dobra tricipital, que vão ser importantes para que a gente avalie a área muscular do braço, porque a área muscular do braço vai me dar uma noção se essa gestante está tendo ou não perdas ou depressões musculares inadequadas, tá? Então, a gente vai usar essas principais medidas. Elas vão ser usadas isoladas e também combinadas, né, em alguns índices, né, em alguns, alguns cálculos, né, alguns índices, para se fazer o acompanhamento do estado nutricional dessa gestante, tá? Por exemplo, ao cálculo de adequação de percentual de peso por estatura. O IMC pré-gestacional também vai ser um índice importantíssimo de ser avaliado, pelo que eu já falei inicialmente, né, aqui na nossa aula. E a circunferência muscular de braço vão ser um dos principais parâmetros utilizados para a monitoração do estado nutricional da gestante ao longo da gestação, tá? Então, vão ser os mais utilizados e os que são considerados e indicados como indispensáveis nessa monitoração de diagnóstico nutricional, tá? Então, o índice de massa corporal pré-gestacional, né, o IMC pré-gestacional, ele vai ser identificado a partir do peso e da altura, né, pré-gestacional dessa mulher. Ele vai ser importantíssimo para a gente determinar qual vai ser o ganho de peso dessa gestante até o final, dessa gestação, né? Então, ele vai ser importante tanto para a gente definir qual era o estado nutricional pré-gestacional dessa, gestante, e porque a partir dessa definição de estado nutricional pré-gestacional, eu consigo traçar um roteiro, né, de ganho de peso e do que eu vou encontrar de antropometria ao longo da gestação de forma mais fiel, porque na verdade é o que o histórico corporal, né, o histórico, a avaliação de nutricional dessa mulher antes da gestação, que vai me dar a realidade fisiológica do organismo dela, porque a gestação não é a realidade fisiológica do organismo dela. A gestação é algo, né, acontece uma alteração, várias alterações fisiológicas por conta da formação fetal desse organismo. Então, avaliar esse IMC pré-gestacional é muito importante para que a gente faça um cálculo de ganho de peso adequado às semanas gestacionais, dessa mulher. E isso acaba ajudando, né, a reduzir o risco de baixo peso ao nascimento, além de reduzir também o risco de desenvolvimento de várias patologias
que podem se associar a esse organismo ao longo da gestação, tá? Então, o ideal é que esse IMC pré-gestacional seja o IMC dessa gestante, que foi, né, calculado a partir do peso e da estatura dessa gestante antes da gestação. O ideal é que a gente tenha um limite máximo de 2 meses antes, tá? Se eu não tenho essa possibilidade, eu posso fazer o cálculo do IMC até a 13ª semana gestacional e entendê-lo como IMC pré-gestacional ainda. Porque, na verdade, no primeiro trimestre de gestação, eu não tenho muitas alterações corporais, principalmente no que diz respeito a alterações antropométricas no organismo dessa gestante, tá? O ideal é que eu consiga as informações de peso e estatura para cálculo de IMC antes da gestação, de preferência, no máximo 2 meses antes. Se eu não tenho, né, condição de conseguir essa informação, eu vou tentar calcular esse IMC até a 13ª semana, porque ele ainda pode ser entendido como um IMC pré-gestacional. Não havendo, né, em algumas situações, pode ser que a gente receba essa gestante já mais à frente, que isso acontece muito. Porque, às vezes, a indicação de procurar um nutricionista por parte do obstetra só vem quando essa mulher já tem algumas patologias associadas à gestação. Então, por exemplo, quando a mulher já desenvolveu uma diabetes gestacional ou quando ela já desenvolveu uma hipertensão gestacional. E aí, normalmente, essa mulher já chega para a gente com semanas muito à frente, né? Muito evoluídas. E aí, às vezes, eu não vou ter realmente como encontrar esse IMC pré-gestacional. Aí não tem jeito, eu vou fazer mesmo o IMC gestacional, né? A partir da semana que a gente recebeu e tentar traçar um fluxo, né, um protocolo de ganho de peso a partir do que eu estou avaliando naquele momento, tá? Então, na primeira consulta, a gente faz o cálculo de IMC pré-gestacional e aí eu já traço, né, o que vai ser esse ganho de peso até o final. Mas ao longo também desse acompanhamento, eu continuo fazendo, né, o IMC para poder traçar esse diagnóstico nutricional ao longo da gestação também. Por quê? Porque o diagnóstico nutricional também pode mudar, né? Ele pode não continuar o mesmo daquele que eu consegui avaliar no estado pré-gestacional. Ao longo da gestação, essa mulher também pode ter um diagnóstico nutricional alterado, né? Seja por um excesso de consumo ou seja por uma inadequação alimentar, tá? Então, eu preciso fazer esse acompanhamento ao longo das consultas de pré-natal. Então, aí tá a primeira tabelinha. Essa tabela é a tabela de classificação do estado nutricional pré-gestacional e qual é a recomendação de ganho de peso até o final e por semana dessas gestantes a partir do que elas me apresentam como IMC pré-gestacional, certo? Então, se essa gestante chega para mim com um IMC pré-gestacional entendido como baixo peso, o ganho de peso total dessa gestação será entre 12,5 a 18 quilos. E o ganho de peso semanal, a partir do segundo trimestre, será de 500 gramas por semana, tá? Se eu encontro uma gestante com IMC pré-gestacional eutrófico, o ganho de peso dela total será entre 11,5 a 16 quilos, né, do início até o final da gestação. E um ganho ponderal, né, semanal de 400 gramas, sempre a partir do segundo trimestre, porque, na verdade, no primeiro trimestre, eu não tenho muitas alterações antropométricas acontecendo no corpo dessa mulher, né, dessa gestante. Quando eu encontro uma gestante, então, com IMC pré-gestacional na classificação de sobrepeso, esse ganho de peso total vai estar entre 7 e
até 11,5 kg. E de 300 gramas por semana a partir do segundo trimestre. E se eu encontro um IMC pré-gestacional já classificado na obesidade, esse ganho de peso total vai ser entre 7 e 9,1 kg e de 200 gramas semanais a partir do segundo trimestre. Carol, a hipertrofia pré-gestacional, então, ela é diferente da normal? Do que a pessoa, da pessoa não gestante? Não, não. Esses parâmetros aí de classificação de IMC são os mesmos para um adulto, tadinho. Ué, mas um paciente eutrófico não é de 18,5 a 24,9? É porque existem variações dependendo de qual é o... Qual foi o laboratório que desenvolveu o parâmetro, entendeu? Então, assim... Tem, às vezes, dentro de um programa do Ministério, vai trabalhar com 19,8. Às vezes, dentro de outro, vai trabalhar com 18,9. É variação mínima entre um e outro, tá? Depende do qual é a tabela que você está trabalhando. Mas isso não vai fazer muita diferença no resultado final, não, tá? Uhum. Em relação a mulheres que, às vezes, relatam que tiveram 18 quilos, 20 quilos. Eu vi gente falar que já engordou quase 30 quilos quando está grávida. Isso é o quê? E acontece, tá? Então, primeiro, antes, né, antigamente, quando a gente não tinha muita monitoração nutricional, achava-se que o correto era ganhar muito peso. Porque, na verdade, não havia nenhum estudo, né, fiel que mostrasse como que era a utilização desses nutrientes ingeridos para a formação fetal. Hoje já se sabe, né, como eu falei, que existe já uma nota, né, uma tabela do que vai ser usado como nutriente para formar esse embrião. Então, assim, não é o excesso de consumo que vai fazer uma formação melhor ou pior, tá? Porque, na verdade, o que está entrando em excesso não é convertido para a formação fetal. Na maioria das vezes, ele vai ser vai servir só mesmo como excedente dentro do organismo dessa mulher. Vai funcionar como reserva mesmo de energia dela, tá? Sim. Mas não é correto, não é sadio, tá? E no caso de mulheres que não engordam nada a gravidez inteira, que foi uma pergunta que Vivi botou aqui no chat. Então, o que que acontece? Por isso é muito importante a gente avaliar qual era o organismo pré-gestacional, entendeu? Porque tem mulheres que a vida inteira sempre foram muito magras, que nunca foram de ganhar muito peso e que mesmo com uma alimentação adequada, não tem acréscimo de peso. Mantinha o peso usual. Exatamente. Exatamente, tá? Porque se eu pego uma mulher que normalmente mantia esse peso, né, esse peso usual, esse peso habitual dela, numa frequência ao longo de anos, na maioria das vezes, na fase gestacional, é o que ela vai manter. É lógico que vai ter um ganho, porque tem o ganho pelo líquido, né? Na verdade, pesos que são... pesos que vão vir associados com o estado fisiológico da gestação, mas que vai ser muito pouco. Mas isso não é errado. Por isso é importante avaliar o estado nutricional. Se existe uma adequação alimentar, se no pré ela já mantinha esse tipo, né, essa complexão corporal, e se através da monitoração antropométrica eu vejo que não está tendo nenhuma depressão, porque às vezes acontece de mulheres muito magras, como a ingesta delas normalmente não é muito, né, não tem uma oferta muito eficaz, delas começarem a espoliar o próprio organismo para formar o feto, ou seja, tirar do corpo para poder ter nutriente da formação, exatamente. Aí, se eu avalio isso ao longo do processo de avaliação nutricional, aí tá errado, né? Ah, eu tô vendo que ela tá depredando musculatura, eu tô vendo que tá surgindo cárie, né? Que ela tá perdendo cálcio. Então, aí tá errado, aí alguma coisa tá inadequada. Então, ela não ter um ganho de peso significativo na gestação não quer dizer que tem alguma coisa errada, ela só não pode ter perda de peso. Exatamente. E às vezes, por exemplo, primeiro trimestre, eu posso entender uma perda de peso como sadia também. Porque passa muito mal.
por conta de todas as alterações fisiológicas e hormonais que esse organismo recebe durante o processo de embriogênese, que é o início, né, da gestação. Eu também posso entender perda de peso nesse primeiro trimestre como uma coisa normal. Mas por isso é importante essa monitoração. Eu tenho que ver se esse organismo, né, avaliar, diagnosticar se nutricionalmente ela está bem. Se ela estiver bem nutricionalmente, ok. A formação dela está ok. Show. Ok? Então vamos. Aí aqui eu já vou ter uma tabela de classificação de IMC segundo as semanas gestacionais. Ou seja, o IMC que eu vou estar fazendo ao longo do tratamento, né? Ao longo do pré-natal que eu estou acompanhando essa gestante, certo? Então, ao longo do tratamento, eu vou continuar vendo peso, altura e vou continuar mensurando dentro de qual classificação de IMC que ela está, para ver se ela está, né, dentro de um diagnóstico nutricional sadio ou não, tá? E aí, a partir das semanas, né, da idade gestacional que ela se encontra, avaliando lá, né, fazendo o cálculo do peso e da altura que eu avaliei naquele momento, eu vou ver se o ganho dela está, né, o ganho de peso dela está adequado ou não, e até onde pode chegar em cada semana, baseado no IMC, que eu estou avaliando, né, dessa gestante ao longo do pré-natal dela, tá? Essa outra tabelinha aí é de ganho de peso total, também por período gestacional, mas para gestação gemelar. Então, quando a gente fala de gestação gemelar, eu tenho um outro tipo de avaliação, principalmente antropométrica, porque eu tenho que entender que esse organismo está com alterações fisiológicas ainda maiores do que uma simples, né, uma gestação única, né, uma simples gestação de um feto só, né? Então, a partir de uma gestação de dois fetos, eu já tenho uma outra avaliação, eu já sigo outros parâmetros, outros indicadores para avaliar se essa gestante está ganhando peso adequado ou não, tá? Aí aqui esse gráficozinho aí, essa curva, é o que é utilizado na carteirinha de pré-natal mesmo das pacientes de gestação. Era muito utilizado, antes, né? Mas ainda continua sendo o parâmetro principal utilizado tanto por obstetras como por nutricionistas que fazem acompanhamento pré-natal. Nessa tabelinha aí, é uma tabela onde eu vou jogar as informações que eu estou encontrando de IMC ao longo das semanas, dessa gestante, tá? E aí, ao longo das semanas, a partir do peso, da altura e fazendo o cálculo de IMC, eu vou avaliando se ela está, né, dentro de qual classificação que ela está. E a partir dessa avaliação, eu vou avaliar se eu devo mudar ou não a forma como eu devo orientar essa gestante, tá? Por conta do que a gente já tinha comentado alguns slides anteriores, né? Então, não é porque eu encontrei lá na 26ª semana, que é, né, a partir do IMC que eu encontrei dessa gestante, que ela está dentro de baixo peso, que significa necessariamente que ela está em risco nutricional, né? Que ela está apresentando, por exemplo, um quadro de desnutrição. Na verdade, eu vou precisar associar essa informação com outros achados clínicos que eu vou, fazer, né? Avaliar essa gestante para saber se ela está ou não dentro de uma classificação de risco nutricional, tá? Nem sempre, se eu encontrar ao longo das semanas que essa gestante está dentro de baixo peso, eu preciso entender que essa gestante está dentro de um quadro de desnutrição. Somente depois de cruzar todas as informações que eu utilizo em uma avaliação nutricional é que eu posso entender ou não se essa gestante está em risco nutricional, tá?
E aí, então, baseado, né, no IMC, no que a gente vai avaliar tanto inicialmente, a partir do que eu avaliei do que era essa gestante antes, né, do processo gestacional, e do que eu estou avaliando ao longo, né, do processo gestacional, eu vou tá traçando quais vão ser as metas de ganho de peso, aquelas metas que a gente entende que seriam o ganho de peso saudável, né, o ganho de peso adequado desse organismo durante essa fase gestacional. E, na verdade, a importância de se avaliar o ganho de peso correto, eficaz, é porque, como a gente já havia comentado, ele vai ter relação direta em qual vai ser a qualidade do nascimento desse feto, né? Qual vai ser o peso ao nascer desse feto e, consequentemente, isso vai estar diretamente associado à morbimortalidade perinatal. Então, como eu já havia comentado antes, no primeiro trimestre, que é aquela fase de embriogênese, tanto o ganho de peso quanto a perda de peso, ela não vai ser muito relevante, não vai ser algo que a gente precisa se preocupar, porque pode haver uma perda de até 3 quilos, que a gente entende como uma perda sadia, né? Uma perda que não vai trazer prejuízos à formação desse feto. A manutenção do peso pré-gestacional ou mesmo ganho de até 2 quilos são todas situações que a gente entende como situações previstas para essa primeira fase, para essa fase de embriogênese. Ou seja, situações que não vão acender nenhum tipo de sinal de alerta para a gente com relação a risco nutricional. Tá? E essas situações, elas estão diretamente relacionadas com a mudança fisiológica brusca que esse organismo está sofrendo ali naquele momento, tá? Então, pode acontecer, tá? Tanto por sintomas, né, que essa mulher vai sentir por conta dessas mudanças, dessas alterações fisiológicas, como por mudanças hormonais, então o funcionamento fisiológico vai mudar muito. Então, essas situações de ganho, de perda ou manutenção de peso são situações normais, entendidas como normais nesse primeiro trimestre. Já a partir do segundo e terceiro trimestre é que eu vou começar a monitorar e avaliar esse ganho de peso. E, obviamente, a adequação desse ganho de peso vai estar diretamente relacionado ao estado nutricional dessa gestante, ou seja, ao diagnóstico, né, que eu traço para estado nutricional dela. Via de regra, né, a gente já deu aquela tabelinha lá mais específica, mas via de regra, quando eu estou lidando com uma gestante baixo peso, eu entendo que esse ganho de peso tem que ser de até 15 quilos ao longo da gestação. Quando eu estou com gestantes eutróficas de 10 a 12 quilos, sobrepeso e obeso entre 6 e 7 quilos. Isso aqui, quando a gente está pensando num cálculo rápido, né, num cálculo clínico mais rápido, sem utilizar tabelas mais que têm maiores informações, né, tabelas mais com mais informações sobre ganho de peso, tá? Já na gestação gemelar, a gente tem, então, um requerimento maior de ganho de peso. Então, a gente entende que esse ganho de peso pode ser de 15 a 20 quilos ou de 680 gramas por semana durante o segundo e terceiro trimestre. A gente vai levar em consideração também o IMC pré-gestacional e vai monitorar também o IMC ao longo do processo gestacional dessa gestante. Porém, a gestação gemelar precisa ser entendida por nós, né, profissionais de saúde, que estamos envolvidos nesse processo de atendimento dessa gestante, como sendo um quadro fisiológico ainda mais alterado. Então, a gente tem que ter limites, né, maiores para, por exemplo, um ganho de peso dessa gestante, por entender a situação fisiológica que esse organismo está passando, tá? Via de regra, os elementos que vão ser responsáveis pelo ganho de peso total durante toda a gestação são esses. O peso do feto, que vai estar, né, que a gente entende que seria um peso saudável, adequado, né, um peso com uma gestação sem intercorrências, com uma gestação no tempo certo, a gente entende que esse feto tem que estar com
aproximadamente a partir de 3 quilos, tá? As membranas fetais e líquido amniótico têm que pesar aproximadamente 2,5 kg. O aumento das mamas tem que estar entre 1 e 1,5 kg. Edema e aumento de volume plasmático, né? Porque a gente aumenta a nossa produção sanguínea para poder dar conta desse momento, né, de alteração fisiológica, tem que estar entre 2 e 3 quilos. E a gordura e depósito materno dentro de 1 quilo. Então, normalmente, né, o que a gente vai ter que ter alteração de peso dentro desse organismo acontecendo são esses valores aí descritos. Óbvio que... Carol, no caso dessa gestação gemelar, como é uma gestação que, né, demanda muito mais coisa da gestante, no primeiro trimestre também a gente considera normal se ela perder até 3 quilos? Também. Também? Mesmo sendo uma gestação gemelar, sim. Ok. Os estudos apontam que a alteração fisiológica é tão agressiva no primeiro trimestre desse organismo que a gente não pode entender essas mudanças, essas manifestações corporais como sendo algo destrutivo, entendeu? Ruim para esse organismo. Na verdade, o que ele está tentando fazer é se adaptar a essas alterações. Certo? Certo. Aí, um outro parâmetro que a gente vai avaliar, né, que a gente vai utilizar como indicador também na avaliação antropométrica dessa gestante, é o nomograma e curva de rosto. Antigamente, ele também fazia parte lá da cadernetinha de acompanhamento de pré-natal. Hoje em dia, saiu e só ficou aquela curva do IMC que eu já apresentei inicialmente para vocês. Mas eu ainda acho válido a utilização do nomograma e da curva de rosto, porque eles também conseguem me dar uma informação boa, uma informação interessante dentro de qual faixa de diagnóstico nutricional que essa gestante está ao longo do processo gestacional. Ele é feito a partir da relação entre peso por estatura, então a multiplicação, né, do peso atual da gestante vezes a altura, né, atual dessa gestante, a gente faz essa relação, vê o valor que a gente vai encontrar, e aí a gente joga até essa curva, né, que é esse nomograma, eu vou mostrar para vocês no próximo slide, e aí a gente relaciona com a idade gestacional que essa gestante está naquele momento. E o encontro, né, dessas duas linhas é que vai marcar qual é o estado nutricional atual dessa gestante. Se ela está na faixa A, que é de baixo peso, na B, que é de eutrofia, na C, de sobrepeso, ou na D, de obesidade. É essezinho aí. Então, primeiro, na verdade, a gente joga dentro desse nomograma, que é o que está aí do lado. Para mim, aparece do lado esquerdo, para vocês, não sei. Que é onde tem essa reguinha, tá? Aí do lado. Então, a gente pega a informação de altura, né, de peso, e traça uma linha até o valor que a gente encontra em percentual, que é nada mais é do que a multiplicação da estatura, do peso pela estatura, da estatura pelo peso, tanto faz, tá? E aí, depois, a gente transporta essa curva para essa tabelinha lateral aí. Nessa tabelinha, se vocês virem, né, prestarem atenção aí, na base dela, tem as semanas gestacionais e para cima tem a informação que seria, né, a relação de peso por estatura. E aí a gente jogando essa informação então dentro dessa tabela, a gente vai encontrar em qual faixa que essa gestante está, né, baseado na semana em que ela se encontra. E aí com isso a gente consegue avaliar se essa gestante está dentro do que seria considerada normalidade, que é essa faixa B aí, essa faixa verdinha que tá aí na tabela de vocês, tá? A circunferência do braço e a medida do tríceps também são outros parâmetros que são utilizados para avaliação antropométrica, né, que faz parte da avaliação nutricional para fechamento de diagnóstico nutricional da gestante. Elas vão ser medidas muito úteis para avaliar a modificação, né, a modificação corporal dessa gestante durante o período gestacional.
Na verdade, durante a gestação, a gente nunca vai, né, quase nunca vai avaliar membros inferiores, né, pernas. Porque como a gente tem aumento de fluxo sanguíneo, praticamente todas as gestantes vão ser edemaciadas, vão ter edemas, né? E principalmente edemas de membros inferiores, por quê? Porque ela fica mais pesada, né? O próprio feto, né, o útero, o líquido, o peso da barriga, faz com que elas tenham mais pressão nos membros inferiores. E já com o aumento do influxo sanguíneo, eu acabo tendo muito edemas, né, presente nesses membros inferiores. Obviamente, esses edemas precisam ser avaliados se são edemas adequados, né, edemas aceitáveis para o processo gestacional, porque gestantes, por exemplo, hipertensas que fazem edemas a um grau muito aumentado, são gestantes que têm o risco de pré-eclâmpse, né, de ter um parto complicado. E aí, essa avaliação ela é feita conjuntamente com o obstetra dessa gestante, né, que vai estar monitorando isso e passando essas informações também para a gente. Mas, via de regra, todas as gestantes vão ter um edema considerado, né, vamos dizer assim, normal, de membros inferiores por conta desse aumento de volume sanguíneo. Então, na análise, né, na avaliação antropométrica, é muito difícil que a gente use membros inferiores com, né, como um indicador para avaliar estado nutricional por conta desses edemas que acabam interferindo no que seria o resultado real dessas circunferências de membros inferiores, tá? Então, normalmente, a gente vai usar membros superiores. Então, avaliar braço vai ser muito importante para avaliar essas modificações ao longo do período gestacional. Normalmente, o perímetro, né, a circunferência do braço, ela vai aumentar do início até o final da gestação. Porém, a gente sempre enxerga que existe uma diminuição da medida do tríceps, ou seja, da musculatura, né, desse braço. E isso é entendido como um padrão nutricional adequado para a evolução gestacional. Ou seja, a gente avalia que esse braço cresceu, mas a gente vê que houve uma perda de musculatura. Mas isso é entendido como um padrão adequado, porque há necessidade de aumento de reserva subcutânea para o funcionamento orgânico do organismo dessa gestante. Então, como a gente acaba tendo transferências dessas reservas energéticas entre os vários segmentos corporais, a gente entende que essa alteração é um padrão adequado. Então, por isso, para que a gente não ficasse preso a monitorar isso e a gente sempre ia ter uma dúvida se essa perda de musculatura está adequada ou não, o que é indicado? Que a gente monitore, né, tanto a circunferência como a dobra cutânea tricipital, mas que a gente jogue nessa fórmula de circunferência muscular do braço e a gente avalie ao longo da gestação essa circunferência muscular do braço. Por quê? A partir deste cálculo, eu consigo ter uma análise mais fiel e ver se essa mudança, né, de reserva, essa retirada de musculatura, diminuição de musculatura e aumento de tecido adiposo subcutâneo está correta ou não, tá? Porque ela é esperada. Mas a gente sempre ficava assim, sem ter uma noção se quando eu avaliava dobra, se a musculatura estava certa ou não. Então, para a gente não ficar com essa dúvida, o que se fechou como indicativo, né, um indicador importante para essa análise, foi esse cálculo de circunferência muscular do braço, tá? Que é feito a partir da circunferência do braço em centímetro, normal, aquela que a gente faz com a fitinha no meio do braço, menos 0,314 vezes a dobra cutânea tricipital, que é a ferida em milímetro, que é aquela dobra que a gente tem que fazer 3 medidas e tirar a média, tá? Gestantes obesas, a gente vai ter a mesma dificuldade como a gente tem, né, em adultos obesos de fazer essa dobra. Então, nem sempre a gente vai conseguir monitorar esse indicador
ao longo do período gestacional, tá? E aí, o resultado que a gente encontra, a gente pode comparar com a referência de mulher adulta mesmo. Mas o mais interessante da gente fazer esse indicativo de circunferência muscular do baço é para a gente acompanhar a evolução mesmo gestacional. Então, eu fazendo lá no primeiro dia de pré-natal e ao longo das semanas, para eu ir avaliando como é que está acontecendo essa troca de reserva e se ela está adequada ou não, tá? Aí tá a tabelinha de valor de referência, de circunferência de braço feminino, né, para uma mulher adulta, sadia, normal, que é a mesma que a gente utiliza para gestante, tá? Aí, uma outra situação que a gente pode se deparar quando a gente está falando de gestação. A gente pode também ter adolescentes gestantes, né? Qual é o nosso questionamento? Quando eu estou avaliando uma adolescente gestante, eu vou usar os mesmos parâmetros de uma adulta gestante? E aí, o principal questionamento que vai vir para a gente é o seguinte: a gente sabe que fase de adolescência é uma fase de maturação orgânica, ou seja, a fase onde os tecidos, né, o funcionamento, né, dos tecidos está sendo maturado, ou seja, está sendo amadurecida. Então, toda a parte de produção hormonal, né, funcionamento celular decidual, tudo isso está sendo amadurecido. Então, se eu tenho dentro de uma fase de maturação o acontecimento de uma gestação, no simples, a gente já consegue entender que eu vou ter uma inadequação de algum dos processos acontecendo, né? Seja da formação fetal, seja da maturação fisiológica. E, obviamente, o nosso organismo, na maioria das vezes, ele é muito sábio por saber escolher qual vai ser a situação que ele vai ter que levar mais em consideração. Então, na maioria das vezes, eu consigo ter gestantes adolescentes que levam, né, que conduzem uma boa gestação e que tem uma boa formação fetal e tem uma boa formação de bebês, né, de nascimento, de neonatos. Mas que vão ter prejuízos, né, que vão ser agravados na fase adulta por conta de uma inadequação na maturação fisiológica. Portanto, o que que ficou fechado de protocolo para a gente quando a gente estiver avaliando uma gestante adolescente? A gente vai usar os mesmos parâmetros, porém, se essa adolescente tiver engravidado 2 anos ou mais após a primeira menarca, né, a primeira menstruação dela, ou seja, normalmente vão ser adolescentes já maiores de 15 anos, a interpretação de todos os indicadores, os que eu vou utilizar, as tabelas que eu vou utilizar para interpretação dos resultados, vai ser igual à de mulheres adultas, certo? Se eu estiver lidando com uma adolescente que engravidou com menos de 2 anos após a primeira menstruação, aí eu vou precisar me preocupar de estar monitorando também como está a maturação fisiológica dela. Obviamente, os exames bioquímicos que circundam uma gestação normalmente vão estar relacionados a um funcionamento fisiológico de formação fetal. Então, às vezes é difícil que eu consiga avaliar se a maturação fisiológica dela está correta ou não. Então, qual é o principal indicativo que a gente utiliza para avaliar se a maturação fisiológica da adolescência está correta ou não nessa gestante? Mensurar a altura. Então, a gente vai ter que acompanhar essa altura dessa gestante ao longo, né, das consultas de pré-natal e ver se essa fase de crescimento dela está adequada, se ela está tendo uma curva de ganho de peso ascendente, ou seja, crescente, e se está tendo um crescimento adequado para essa fase de maturação fisiológica, certo? Todas as gestantes, né, adolescentes, precisam ser entendidas como situação de risco nutricional. Por que que a gente entende no simples que é uma situação de risco nutricional? Porque nós estamos lidando com duas fases fisiológicas distintas.
E que por mais que a gente tente trabalhar o máximo possível, pode ser que a gente não consiga alimentar, né, corresponder adequadamente às duas situações fisiológicas, tá? Então, sempre eu entendo que eu estou lidando com uma gestante em risco nutricional. Então, quando eu falo isso, qual é a minha interpretação sempre? Sempre para mais. Então, tudo aquilo que eu calculei, tudo aquilo que eu interpretei, eu vou sempre jogar para os limites maiores, tá? Porque eu entendo que ela está dentro de uma situação de risco nutricional, tá? Gestantes que engravidaram com menos de 2 anos após a menarca, acompanhar toda a consulta à altura dessa gestante para ver se esse crescimento dela continua acontecendo mesmo com o processo de gestação corrente, ok? E aí a gente sai, então, da avaliação antropométrica, que foi o que a gente viu, que basicamente o que a gente vai avaliar é peso e altura, usar o IMC como principal indicativo de estado nutricional, a circunferência muscular de braço para ver mudança, né, de depósitos energéticos corporais, se está adequado ou não. E a partir disso, traçar o melhor ganho de peso ponderal ao longo da gestação, certo? A avaliação do consumo alimentar da gestante. É importante que, a partir dos indicadores, né, dos parâmetros que eu vou utilizar, eu consiga avaliar como é que está o consumo dessas mulheres, né? Como é que está o consumo em termos de caloria, em termos de proteína, de vitaminas e minerais. A gente vai ter parâmetros, né, que vão dizer para a gente como é que deve estar a quantidade, né, de caloria, de proteína, de vitamina e de mineral dentro, né, quando eu estou num processo de gestação. Mas como aqui a gente está numa disciplina que se atém a avaliar, né, o que que a gente vai usar como mecanismo avaliador desse consumo? Os principais instrumentos que a gente vai usar são os inquéritos alimentares, né? Que foram aqueles que a gente trabalhou na aula passada. Quais são os inquéritos que são preconizados para a fase de gestação e que são entendidos como os melhores inquéritos de serem, né, os melhores mecanismos de serem utilizados nessa fase? O recordatório 24 horas, o questionário de frequência alimentar e ou questionário de história dietética. A gente sabe que o questionário de história dietética é aquele mais detalhado, né, que conta mais sobre a vida, né, daquele indivíduo, daquele paciente, não só a parte de consumo, mas muito da parte socioeconômica também desse indivíduo, mas é aquele que dá mais trabalho, né, então, toda vez que eu tenho uma gestante que talvez eu tenha um pouco de dúvida de como é que é o hábito alimentar, de qual é a rotina dela, talvez seja o melhor a ser feito. Tá? Quando eu estou avaliando esses instrumentos, né, também é importante que eu tenha uma anamnese clínica de entendimento de qual é a situação dessa gestante enquanto pessoa, né, na sociedade. Então, é importante entender também qual em que meio social que ela se encontra, como é que é a cultura dessa gestante, tipo de emprego, né? Como é que é a realidade econômica dessa gestante. Tudo isso vai ser importante para na hora de traçar as minhas orientações frente ao estado nutricional que eu vou encontrar nela, tá? Essas investigações vão ser importantes, né, de hábitos alimentares, vão ser feitas através desses inquéritos, e o principal objetivo é que a gente consiga identificar onde que estão os erros alimentares. E esses erros vão precisar ser avaliados, porque a gente sabe que esses erros podem levar a uma inadequação, né, na saúde dessa gestante e principalmente na qualidade do nascimento desse feto, né, no peso ao nascer desse feto e nas taxas de mortalidade desse feto, tá? E, na verdade, quais são os erros principais que a gente vai tentar avaliar? Se essa gestante tem uma inadequação alimentar, ou seja, se falta algum nutriente que a gente sabe que é importante para essa formação, ou se essa gestante tem
um excesso alimentar que possa provocar, né, alterações na saúde corporal dela mesma, né, levando a um ganho de peso excessivo, né, que podem levar às patologias associadas à gestação, tá? Com relação aos parâmetros laboratoriais, na verdade, trabalhar com gestação para nós nutricionistas não seria talvez um dos ciclos de vidas mais fáceis de ser trabalhados, por dois motivos principais. Primeiro, essa paciente, né, essa mulher, está sendo acompanhada periodicamente por um médico. Então, a gente tem informações, principalmente no que diz respeito a informações bioquímicas e laboratoriais, diárias praticamente, né, semanais, o tempo todo a gente recebe essas informações vindas desse acompanhamento pré-natal. E a segunda coisa é porque, na verdade, quando essa mulher, né, entra nesse processo de gestação, é porque, teoricamente, ela quer ser mãe, né? Então, ela está muito mais disponível a receber orientações e a botar em prática essas orientações do que qualquer outro paciente ou qualquer outro indivíduo que a gente possa ter na nossa prática clínica. Então, ela acaba sendo uma fase muito, né, com risco muito grande, onde as necessidades são muito distintas, porque fisiologicamente ocorrem mudanças muito importantes, mas acaba sendo uma fase onde a gente consegue trabalhar com muito mais facilidade por conta desses dois pontos principais que eu falei. Então, com relação a parâmetros laboratoriais, né, normalmente eles diferem, né, de mulheres adultas normais, porque como eu tenho alterações fisiológicas, isso vai acontecer. Agora, como o pré-natal é algo obrigatório, né, esse acompanhamento médico, ele tem que ser feito durante todo o período gestacional, é muito raro que a gente precise pedir exame, né, que a gente precise solicitar exame laboratorial, porque na maioria das vezes essa gestante já vai vir, né, já vai me apresentar esses resultados constantemente ao longo das nossas consultas, tá? O que que a gente deve fazer? Tá sempre analisando esses resultados, né, para poder também levá-los em considerações na consideração na hora de fechar o diagnóstico nutricional dela e, consequentemente, planejar e orientar adequadamente. Aí aqui, por fim, eu botei para vocês a tabelinha de quais são os principais exames laboratoriais que as gestantes vão apresentar para a gente, né? Via de regra, normalmente são esses aí. E qual é a diferença, né, de resultado quando eu estou falando de uma mulher adulta normal e quando eu estou falando de uma gestante, tá? Então, eu botei os principais, quais são as principais porções, né, que normalmente o obstetra vai avaliar e que são normalmente as porções que a gente avalia, né? Tanto a parte sanguínea como as porções que têm relação direta com o metabolismo, que foram aquelas que a gente já tinha conversado lá na aula de análise laboratorial, né, de avaliação laboratorial. E aí, normalmente, a gente vai receber esse exame, né, e cruzar essas informações, esses resultados que a gente vai ter nesse exame na hora de fechar o diagnóstico nutricional dessa gestante. Certo? E aí a gente chega. Sim, de papo no Maracanã. Voltei. Bonita. E aí, pessoal? Dúvidas? Sim? Só não? Tranquilo? Por mim, estou tranquilo. Eu estou de boa. O que eu quis perguntar, eu perguntei te interrompendo mesmo. Mas é isso aí, tá certo. É isso que vocês fazem na aula, não é? Sim, porque se deve te deixar para o final, ou você anota ou você esquece. É, exatamente. E aí, até para mim, para o meu raciocínio, fica melhor assim. Porque a gente já está no tema, né, no assunto. Isso. Ok? Ok. Pessoal que não se manifesta aí, que não fala nada, tá tudo ok? Todo mundo ligar o microfone. Eu estou aqui.
Tá tudo bem, gente? Ficou tudo alguma bem. Dúvida? Aquela revisão antes da prova seria legal. Ah, com certeza vai ter revisão. A gente não sabe nem quando vai ser a prova, gente. Oh, aleluia.